atravessando o sinal a pé, desmontado. Esses aqui são os babacas, não respeitam a porra do sinal, atravessam. Estão nem aí pra pedestre, nem pra nada. E aqui tem gasolina. Tem alguém pra pegar ele? Não tem ninguém essa hora. Não, tem um barquinho já correndo ali, ó. Ah não, aquilo é canoa. Ninguém pra pegar. Bom, a gente tem a turma, o baloeiro vem atrás. Graças a Deus, a merda vai apagar. Menos. É pequeno, parecia ser maior. Agora o peso da bandeira acabou. Ele vai, não vai cair nem tão cedo. Ah. Tá, a escada dá tempo de pessoal ainda vir pegar ele. O peso da bandeira que fez ele descer, mas ele ainda tem ar quente. Vai ficar ali um bocado de tempo. Se tivesse vento, ia jogar ele pra baixo, mas não tem. É. Ainda tá arriscado ninguém pegar ele. Tá lá no alto aqui. Sinal, minha filha. Tá lá ainda. Não vai cair tão cedo. Ele arriou por causa do peso da bandeira. Não, já correu um barquinho pra lá. Já vão pegar.